nossa formatura. Convidamos vocês, queridos pais, amigos, parentes e colegas, para refletirmos junto sobre o significado da caminhada que ora terminamos e os desafios que se abrem diante de nós. Estamos em festa e queremos agradecer a Deus e a todos que, mesmo à distância, nos acompanharam nesses anos de estudos. Trazemos todos diante de Ti, ó Pai, nessas jubilosas ações de graça. Viemos aqui para louvar e engrandecer o nome de Deus, que nos deu forças para concluirmos esta etapa de nossas vidas, e agradecê-lo pela oportunidade de termos nos tornado educadores de matemática pela Univali. Dá-nos, Senhor, força e bom senso para seguirmos em frente, para atuarmos com dedicação, aprimorando cada vez mais os nossos conhecimentos. Obrigado, Senhor, por que caminhastes conosco. Sejam todos bem-vindos para que celebremos juntos este feliz momento de ação de graças. Pedimos a todos que fiquem de pé. Quero acolher os familiares, pais, irmãos, amigos, parentes, professores, pessoas apaixonadas com a vida, que vêm neste momento dedicar este louvor a Deus. Eu quero dizer e pedir ao mesmo tempo um agradecimento muito especial à irmã Violeta, que abre o coração, abre essa casa, para, em primeiro lugar, celebrar a vida, celebrar a história, celebrar a conquista dessas formandas e deste formando aqui nessa noite. Que a paz do Senhor esteja em todos os corações. Tive a oportunidade de começarmos estreitando o nosso relacionamento com o padre Cláudio, numa visita a uma senhora de 86 anos, já vivendo seus momentos de enfermidade. E, de repente, quando chegamos aqui, nos encontramos, né? Que bom que já iniciamos o nosso relacionamento, principalmente pastoral, né? Antes deste momento festivo aqui com vocês. Queremos expressar aqui a nossa alegria, a nossa satisfação em podermos estar aqui nessa noite, no dia, mas com o nosso coração aquecido, cheio de esperança, né? Principalmente com estas estes formando, né? Nessa tarde. Eu queria compartilhar com vocês, nesta momento de saudação,
queria compartilhar com vocês nessa minha dissertação os primitivos, né, da nossa terra. Isso é interessante, que está presente praticamente quase em todos os povos espalhados pelo nosso país afora. Não são palavras minhas, mas são de especialistas, principalmente a família dos irmãos, né, Vilas Boas, sobre a realidade da matemática dos índios, deste povo que, quando os brancos chegaram aqui, eles já estavam aqui nessa terra, vivendo e principalmente, né, desenvolvendo a sua esperança de vida. A sua conta, ou seja, os seus números, não passavam de 3. Na realidade, aqui dos Krenakas, do Vale do Rio Doce, nós, depois de algum tempo convivendo com eles aqui nesse trabalho missionário, nós podemos perceber que também os números são trabalhados, eram trabalhados dessa maneira, 1, 2, 3, e a partir do 3 se tratava de muito hoje. E nessa realidade, o branco chegou com os seus números até o 0. E então, na realidade de Barcanha, o índio sempre foi passado para trás. Ainda hoje, o índio tem muita dificuldade de pôr preço no seu artesanato, de pôr preço principalmente na sua matemática, da informática. E vocês, portanto, né, que nós somos apaixonados pela vida, e não usamos a nossos estudos, muitas vezes falhamos. Pecamos por omissão, por orgulho, por vaidade, por desinteresse. Talvez nosso estudo tenha sido desencaminhado da realidade. Vamos fazer um momento silencioso e acolher em nosso coração o perdão que Jesus nos quer dar, pois só assim poderemos comemorar este momento com alegria e amor. Thank you.
Thank you.
19, diz: sonda-me. Nós vamos continuar louvando com este salmo, cantando este salmo. Passarinhos foram e comeram tudo. Outra parte caiu em terreno pedregoso, onde não havia muita terra. Brotou logo porque a terra não era profunda. Porém, quando saiu o sol, os brotos se queimaram e secaram, porque não tinha raiz. Outra parte caiu no meio dos espinhos. Os espinhos cresceram, a sufocaram e ela não deu fruto. Outra parte caiu em terra boa e deu fruto. Brotando e crescendo, rendeu 30,
60 e até 100 por um. E Jesus dizia: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Pode se sentar. Neste momento eu passo um momento de exortação e celebrança. Celebrar a vida, celebrar o nome de Deus, celebrar a nossa vocação, é tornar célebre este momento que eu jamais vou chamar de conclusão, mas um passo importantíssimo na vida de todos vocês. Acredito eu que neste momento, fazendo uma reminiscência, volta daquele primeiro dia onde a turma bem completa, bem maior, ali ministrava os seus sonhos, seus carinhos, às vezes sem conhecer, mas olhando na periferia da vida dos olhos, começava a dar seus passos. Quantos ficaram pelo caminho? Ora por necessidade, ora por descuido, ora assim a vida feliz. Eu gostaria muito, e respeito a todos, pedir que deixasse Deus com a sua ternura invadir o nosso ser. Deixar que a ternura de Deus tome conta do nosso ser. Porque é muito gratificante chegar neste momento e dizer obrigado a Deus, porque é muita luta, muito desafio, muito gastar, muita preocupação, às vezes desânimos, mas nós viemos celebrar este ponto importante da nossa vida, que é a vocação de ser alguém que se realizar de si mesmo. Por isso, permita-me lembrar o refrão de um hino que faz parte deste momento celebrativo. A tua ternura, Senhor, vem me abraçar, e a tua vontade infinita me perdoar. Você e amizade, louvemos ao Senhor.
vida agora formando a brisa. Pela amizade que conquistamos durante esses anos que passamos juntos, que ela não caia no esquecimento, seja frutuosa por muitos e muitos anos de nossa vida. Pela nossos familiares que tanto nos incentivaram. Louvemos ao Senhor. Convidamos agora a formanda Jordana. Por todos nós, formamos para que no decorrer de nossas vidas, no desempenho de nossa profissão, possamos prosseguir na fé, trilhando os caminhos da justiça e libertação, atuando como agentes transformadores na sociedade, louvemos ao Senhor. Convidamos a formanda Márcia. Por nossos cônjuges, filhos e irmãos, que são portadores das nossas melhores expectativas, para que se sintam felizes acompanhando nossas realizações que começam a fluir. Louvemos ao Senhor. Agora nós teremos a mensagem dos formandos pela formanda Fernanda. Andei. Caminhos difíceis eu sei, mas olhando o chão sobre meus pés, vejo a vida correr. E assim, a cada passo que der, tentarei fazer o melhor que puder. Aprendi, não tanto quanto quis, mas vi que conhecendo o universo ao meu redor, aprendo a me conhecer melhor. E assim, escutarei o tempo que me ensinará a tomar a decisão certa a cada momento. E partirei em busca de meus ideais, mas sei que hoje se encontra o meu passado, presente e futuro. Hoje sinto em mim a emoção da despedida. Hoje é o ponto de chegada, mas ao mesmo tempo o ponto de partida. Ainda em gratidão, queremos destacar a presença de três pessoas que nos significaram muito. Exemplos durante nosso curso e nossas professoras, a professora Tininha, a professora Marisa e a professora Celeste. E a professora Celeste lhe entrega a palavra para mim. Terminaram o trabalho, a primeira coisa eles diziam
agradeciam a Deus, né, por essa conquista. Eram as primeiras palavras, agradecimento a Deus. Depois diziam das escolhas, diziam das pessoas, e aí os familiares estão no primeiro lugar, no coração de cada um, das pessoas que ajudaram nessa caminhada. Diziam dos colegas que marcaram. Acho que valeria tanta pena cada um ler um memorial do outro, mas às vezes não vai ser possível mais. Mas assim, aos familiares que estão aqui, leiam, peçam, né, a pessoa para que mostre o memorial. Ali tem uma história de vida, uma história de luta, uma história de aprendizagem e uma história de alguém que acredita na vida, que acredita na educação. E quando, e agora finalmente para vocês, né? Quando nós pegamos aqui a primeira, o segundo parágrafo, o que me parece, o terceiro, elas falam assim: a oportunidade de termos nos tornado, de nos tornarmos educadores de matemática. Essa palavra não foi escolhida à toa. Durante todo o curso, quem os formando sabe, os professores aqui sabem, de repente também alguém que já trabalha na área da educação sabe, da luta que tem sido para que os professores de matemática se compreendam enquanto educadores matemáticos. E esse grupo aqui se compreendeu enquanto educador matemático. E compreender-se enquanto educador matemático é fazer aquilo que os nossos celebrantes disseram. Ter esse cuidado, ter esse carinho, importar-se de verdade com o mundo, porque é isso que conta na vida da gente, o ato da gente importar-se com o mundo. E a educação, que a educação e o trabalho de vocês é isso. Há mais de 20 anos, engraçado, eu recebi uma mensagem das Clarissas Franciscanas de um encontro que eu participei aqui. E eu sempre gosto de lembrar, talvez eu já tenha até falado com vocês, nessa mensagem tinha um trecho do livro do Oséias dizendo assim: o meu povo está sendo destruído porque lhe falta o conhecimento. Então, quanto, né, apesar da gente ter escola para todo lugar, apesar da educação hoje ser pública, né, apesar da educação estar em diversos lugares e diversos espaços, como ainda se explora através da educação? Como ainda ela não é de fato um direito? Então, e quantas pessoas estão sendo destruídas mesmo, no sentido de não terem uma cidadania plena, porque não tiveram educadores de verdade? Então, o que vocês façam da matemática, né? O que o pastor falou. Mostrem, a partir da matemática, como que essa matemática pode ajudar a gente a ver o mundo melhor, a ver o mundo de outra forma. Então, nunca percam isso, o ato de importar-se com o mundo. Obrigada. E nosso agradecimento aos professores que vieram nos estudiar e juntos agradecer a Deus por este momento. Queria lembrar dos nossos colegas que não estão aqui, né? Vou até falar sem microfone agora, porque eu acho que a gente está em família, né, gente? Nossas considerações. Eu estava olhando as fotos aqui, né? Aí a gente sente falta de tantos colegas que não estão aqui. E aí eu fiquei me lembrando que a maior parte mora longe daqui, né? Todos os dias essas pessoas pegaram ônibus, chegaram em casa de madrugada. Teve gente que atravessou o rio, né? Teve acidente. Sofreu acidente, né? Um aluno, penúltimo dia de aula, perguntei: agora você não vem mais? Eu falei: não, agora eu vou poder economizar R$30, Celeste, porque eu pago o barqueiro todo dia que eu venho atravessar a trem. Então, as pessoas que estão aqui, elas representam também os colegas que estão aí. E representam toda essa história de vida. Então, nós vamos nos lembrar disso. Eu, primeira vez que eu já falei isso com o pastor Davi, primeira experiência de estar fazendo uma celebração ecumênica. Eu acho que Deus, ao criar os seus filhos, Ele não cria completos,
ele cria na possibilidade. Quero agradecer então essa possibilidade de estar aqui, aprendendo muito, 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 muito. Eu quero gastar bem mais tempo com você, pastor, aos educadores, aos novos educadores, aos familiares, tudo de bom. Jesus abençoe vocês. Pense nisso, pense na formação, pense na educação. Eu quero encerrar essa parte, e depois o pastor também vai fazer esse encerramento legal para a gente, fazendo a seguinte oração. Formandas, formando, que o caminho seja brando aos teus pés, que o vento sopre leve em teus ombros, que o sol brilhe cálido sobre a tua face, que as chuvas caiam serenas em teus campos, e até que eu de novo te veja, Deus te guarde na palma da mão. Amém. Agradecemos a Deus, agradecemos a oportunidade, né, que Ele nos concedeu. Eu gostaria de sugerir que neste momento todos nós fiquemos de pé. Vamos orar juntos, cada um na sua confissão, né? A oração que Jesus Cristo ensinou aos seus discípulos, que é a oração do Pai Nosso. Vamos fechar nossos olhos, lavar nossa cabeça e orar. Esta oração que ainda é um aprendizado na nossa vida. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofendeu. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
crianças encontraram fora para dar um abraço apertado aos nossos familiares. Convidamos os formandos a saírem, né?